Pois é, galera, votalhada das 15. Continua 39 o César Black e a Aline 39 também. Estão empatados aqui, praticamente empatados. Se você vê aqui a enquete, ela tá toda de site, praticamente tá quase não tendo nem voto aqui para Amanda, mas a Amanda tá subindo agora para 20. Deve ser por isso que essa diferença tá nesse. Já geral, né? Tá aqui, ó, 39 a Aline, Amanda 20, ele 39, que eu acabei de falar. Twitter 53, 15, 31. YouTube 58, 15, 26, 1 milhão de votos. YouTube tá surpreendendo, hein? Telegram 48, 30, 20, 37 mil. 47,78, 18,13, 34,9. 3 milhões e 400 votos. Eita, poxa. Se continuar desse jeito, a Aline vai embora mesmo, hein? Eu acho que a Aline vai sair. Eu acho. Você quem acha que você que sai? Que vocês estão achando que sai? Você acha que o César sai? Sei lá, vai estar tá estranho demais essa vota. Apesar que essa votalhada sempre foi estranha.